É, galera, o mistério acabou. Vocês viram, quem acompanhou, que eu revelei essa semana qual é a cidade que vai ser a nova Ironberg. A cidade de Santos, mostrando aqui para vocês um pouquinho. A cidade de Santos, eu tenho duas coisas muito especiais para eu escolher a cidade de Santos para ser a nova Ironberg. Primeiro motivo de Santos, que eu tenho um carinho muito grande pela cidade, porque é uma cidade que meus avós moravam aqui. E depois que meus avós faleceram, então eu passei assim, passei toda a minha infância aqui, né? Final de semana, férias. Eu lembro que as minhas férias, eu primeiro dia de férias eu vinha para cá e ficava até o último. Meus avós moravam aqui, eu, meus irmãos, né? E eu tenho um carinho muito grande, né, por ter passado toda a minha infância aqui na cidade de Santos. Conheço muito, né, tive muitos trechos da minha vida toda, não só da infância, que foram aqui. E assim, galera, aqui a gente tá aqui no Santos e bem próximo aqui do meu imóvel aqui, eu tinha um apartamento que era do meu avô, bem próximo aqui nesse quarteirão aqui do lado. E tem uma história que é curiosa pra vocês, assim. Depois que meus avós faleceram, esse imóvel ficou de herança para minha mãe. Então, assim, é um imóvel que veio de herança para minha mãe e depois, futuramente, ia ficar de herança para mim e meus irmãos, né? Na minha primeira academia que eu tive, que eu construí há uns mais de 20 anos atrás, eu tinha um sócio. E na época, a minha mãe cedeu esse apartamento para mim, para eu comprar a parte do meu sócio. Isso há muitos e muitos anos atrás, né? E eu tinha essa dívida de gratidão com ela, né? Porque ela gostava muito da cidade, ela tinha um sonho de passar a aposentadoria dela, o final de vida dela aqui na cidade, né? E daí foi por isso que eu comprei esse apartamento. Assim, eu gosto muito da cidade, mas eu tinha essa dívida de gratidão com a minha mãe, né? E daí por isso que eu comprei esse apartamento até muito próximo de onde meu avô tinha o apartamento dele, meus avós, né? E a gente passou família, Natal, Ano Novo, a gente sempre passou aqui em Santos. E daí quando eu virei empresário, eu fiquei já bem sucedido, comprei esse apartamento sempre pensando na família, na minha mãe. E também foi muito legal, foi muito bacana aqui, porque a gente chegou a passar alguns Natais e Ano Novo aqui. Minha mãe gostava muito daqui porque você passava o Ano Novo e você via os fogos, tudo daqui. A queima de fogos de Santos é uma das mais bonitas que tem no Brasil. Sensacional. Então, assim, eu tenho um carinho muito grande por Santos. Mas não só isso, né? A gente não pode fazer negócio só pensando no lado sentimental, né? Santos eu já montei, na Baixada Santista eu já montei algumas academias. E o público de Santos, ele é muito diferenciado, ele é muito parecido com o público do Rio de Janeiro. Isso é a cidade praiana, mas aqui, ó, não vai dar pra ver, não sei se você vai conseguir filmar, mas aqui é 24 horas por dia as pessoas praticando atividade física. 24 horas por dia. Você tem ciclovia, ciclofaixa, você tem a praia, é beach tênis, é vôlei, é futebol. Agora lá, uma pessoa jogando bola lá, futebol. Dá pra filmar ali, ó. Então, assim, é uma cidade que vive, o triatlo é muito forte aqui em Santos, as academias, né? E então, assim, e Santos também foi uma cidade que foi a top 5 de mais procurada, que as pessoas mandavam, abre uma em Santos, abre uma em Santos. E a gente fez um BI, né? A gente fez um estudo dentro dos alunos que visitam, principalmente a Ironberg de São Caetano, que acaba sendo uma horinha daqui, mais ou menos. Todo final de semana tinha gente de Santos. Todo final de semana. Então, a gente falou, peraí. Vamos olhar com carinho para Santos. E eu fiquei nesse planejamento quase um ano procurando esse imóvel. Que, como eu falei para vocês, que vai ser a maior loja e a mais moderna. Vai ser uma, não só da Ironberg, mas como uma, vai ser uma loja assim que vai ser totalmente diferenciada. Vocês vão ver o que eu vou fazer nessa loja. Pessoal, vou mostrar para vocês. Vou aproveitar aqui. Vou mostrar para vocês, galera. Acho que aqui eu já mostrei bastante coisa. Seu mouse, cara. Aqui a foto, né? Como que vai ficar essa unidade aqui de Santos, que na minha opinião é a mais bonita e vai ser a mais moderna.
Que a ideia da Ironberg é isso, é sempre evoluir, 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 né? Então a gente vai ter essa loja aqui que... Não sei, isso daí que eu já mostrei. Deixa eu mostrar uma novidade pra vocês. Ah, a entrada, isso eu acho que eu não tinha mostrado no outro vídeo. Olha como vai ficar, galera. Pé direito triplo da loja. Vai ficar muito bonita, muito bonita. 165 vagas de estacionamento. Na Baixada Santista eu nunca montei uma academia com estacionamento tão grande. Olha, mais uma foto aqui lateral. Olha só, galera, como que vai ficar essa loja. Agora eu vou mostrar pra vocês uma novidade, galera. Deixa eu abrir aqui. Ó, isso daqui, ó. Deixa eu dar um play aqui pra vocês. Tá alto o som. Até baixei aqui, ó. Montei. Aqui era a fábrica, galera. Essas máquinas eram só as máquinas da Ironberg. Olha esse glúteo é um glúteo que não existe no Brasil. Você tem um apoio duplo de pernas e é um glúteo como se fosse o quatro apoios, três apoios, né? É uma máquina que nunca veio pro Brasil, então a mulherada vai ficar maluca. Deixa eu ver se tá isso. Olha os italianos falando, né? Isso não fala. E aí? Todas essas máquinas aqui, deixa eu montar de novo aqui, ó. Todas essas máquinas que eu tô mostrando aqui são máquinas que já são da Ironberg, que eles já estão preparando para embalar para carregar. Deixa eu mostrar mais para vocês aqui, ó. Olha lá, deixa eu... Ó, leg press, um leg press diferente também, ó. Esse leg press, esse eu acho que é o simultâneo, mas a gente vai ter esse leg press aqui unilateral, assim, também, né? Que ele dá pra fazer tanto simultâneo quanto unilateral. Isso já é uma máquina da Ironberg também, ó, já tá pronta, já foi testada, devidamente testada, esse rack do lado também é da Ironberg. São máquinas que, se falar é um leg press, mas esse modelo de leg press não existe no Brasil. Né? A Ironberg vai ser a primeira academia... Olha lá, esse é o hack squat que eu falei pra vocês. Vou soltar o vídeo aqui, ó. Pô, só tira. Ouviram os italianos falando lá, ó. Tá escrito Ironberg ali? Aí já era. Aí essa fábrica mandou pra gente, ó. As máquinas, então vai ser a primeira academia do Brasil a ter as máquinas paradas, galera. Toda a linha top deles vão vir pra cá. Vem pra cá. Ó, todas essas que estão embaladas atrás ali já são da Ironberg. E um detalhe, galera, além da Ironberg aqui de Santos, também nesse carregamento tá vindo as máquinas da Panatta que vão para São Caetano do Sul. Ó, vamos ver que máquina é essa. Aqui é uma máquina de desenvolvimento de ombro. Não, uma máquina de puxar uma puxada de costas, né? Dorsais. Uma máquina muito gostosa que a gente treinou com essa máquina em Dubai. O Jordanzinho ficou maluco. Aqui é uma, que é a cadeira extensora. É muito gostosa essa cadeira extensora, mas vai vir também cadeiras extensoras, que ela é bem grande, bem, tem uma angulação muito legal. E tem esse vídeo aqui também, galera. Deixa eu mostrar pra vocês. Ah, não, esse é foto. Ué? Mas também, ó, aqui dá pra vocês verem, são todas máquinas, tá vendo? Aqui é uma remada, né? Tem uma ali embalando algumas, todas máquinas que vão vir pra Ironberg. Aqui é a fachada, mostrei. Galera, mais um vídeo, tá vendo? Isso daqui é uma... Ó, aqui já dá pra ver na nota, vocês viram? Ironberg. Primeira academia do Brasil, pessoal, já tô embalando. Vocês viram aqui, ó. Vou voltar pra vocês verem aqui, ó. Já tá o nome ali, ó. Ironberg, galera, ó. Pra vocês verem. Mostrar a nota, né? Então é isso aí, galera. Eu vou aproveitar e fazer o seguinte. André, vamos fazer o seguinte, ó. Tá escurecendo, mas como a gente tá aqui, eu vou ver se eu consigo mostrar um pouquinho, porque já teve mudança lá também. Vamos dar um pulo lá, vou mostrar pra vocês como que tá a atualização da obra bem rápido antes que escurece. Cara, tive que vir correndo, acho que eu tomei uma multa.
Mas, velho, eu tô assustado, cara. A vez que eu chego aqui já mudou bastante. Olha só isso daqui, pessoal. Você lembra que eu falei pra vocês que ia arrancar tudo o telhado e ninguém entendeu nada? Agora vocês entenderam, né? Telhado, ó. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. No projeto, eu falei pra vocês, a cidade de Santos, o pessoal gosta muito de bicicleta e tem muita moto. Aqui a gente vai fazer um estacionamento coberto com 56 vagas pra moto e bicicleta. Mas vamos vir rápido aqui, ó, senão a gente não vai conseguir ver. Ó, ali já começou a abrir pra vocês entenderem. Porque antes tava fechado, não dava pra entender. Lembra que eu falei pra vocês que o cardio vai abrir mais ali ainda, né, em cima, embaixo. O card vai, você vai ver toda a musculação. Isso aqui é tudo musculação. E esse telhado vai sair também, gente. Vamos fazer o telhado daquela altura ali, ó. Aqui vai ficar legal. Caguei. Caraca, pomba pra caramba. Foi uma cagada esses dias aí. Ó, dá uma olhada aqui. Agora vocês, ainda não saiu o elevador aqui, mas olha o tamanho, ó. Isso que a galera não conseguiu entender. Nossa, quanta pomba, cara. Nossa, pomba tranquilo. O problema é você, né? Você não... Sugo sangue, sugo energia, né? Ah, olha lá o tamanho. Vamos correr lá em cima, depois a gente manda aqui embaixo pra não te conhecer. Olha o tamanho. Esse pavilhão aqui, ó. Filma tudo aqui, ó. Esse pavilhão aqui, você filma perna. E você vai ter toda a visão, né? Essa parede vai sair também daqui, ó. O elevador ele vai vir tocando. Tá tudo aberto. Aqui vão ser os vestiários. Hoje eu já mostrei pra vocês como são os vestiários. Sala de pose. Escritório, né? Gerência. E toda a diretoria. E todo o card, desculpa. Ah, agora vocês vão conseguir entender. Ó, filma aqui. Você vai entrar no card aqui, ó. Vai estar com o seu card aqui. Esse telhado a gente vai subir também. Então você vai ter essa visão aqui, ó. Que é claro que é o corrimão, né? Eles estão mexendo. O corrimão vai subir. Deixa eu olhar aqui. Vai ter corrimão, você vai estar no card, você vai estar vendo a academia inteira. Então aqui, ó, aqui vão ter anfiteatros, né? Vai ter visão da academia inteira. Você imagina, ó, a linha vai até ali onde está o muro, ó. Tudo mais essa parte para baixo. Esse telhado a gente vai subir, vai ficar dessa altura aqui, ó, em cima. Telhado moderno, né? A cidade merece. Fica legal, hein, galera? Você tá com o projeto na cabeça, você imagina, ó, mostra assim, ó, de fundo ali. Você imagina, mas quando começa a ganhar forma... Meu, eu piro, eu gosto muito disso daqui, cara. Pra mim é muito gratificante fazer. Esse é o número 123. E estamos buscando a 124, galera. Antiga escada, né? Que a gente tirou também já. Vai sair aqui. Bom, vamos lá embaixo, fazer um pedacinho da cidade, ver se vai se conhecer. Vamos correr, André, corre. No próximo vídeo a gente vai vir mais cedo. Hoje atrasou algumas coisas. Mas ó, olha aqui, ó, você vê a academia inteira. Esse fogo vai subir. Esse fogo, para vocês terem ideia, vai subir mais um metro para cima. Aquela sensação de estar alto, igual todas as aeronaves. Isso vai dar para mostrar mais alguma coisa ou você está no escuro? Olha lá, mostra ali agora, né? De dia ainda tá escurecendo. Aqui vai abrir tudo igual. E o card vai ficar ali assim. Então você vai estar fazendo o card vendo a academia toda assim, pé direito alto, ali vai ter um telão. Que legal, né? Só um giro aqui, ó, só pra mostrar o tamanho da nova Ironberg, 20% maior do que a nossa última loja, que era maior até então. Ainda é, né?
Essa vai ser 20% maior. Então ainda tá bem cru, mas a gente vai mostrando pra vocês. Hoje eu já revelei a cidade, aqui a cidade de Santos. Vamos atender a Baixada Santista inteira, né? Aqui. Amanhã tem, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aqui nos comentários. Curte, compartilha. Se inscrevam no canal. E deixa aqui os comentários o que, que vocês querem que a gente mostre aqui. Não só da atualização da nossa nova loja Ironberg Santos, mas também da que vocês querem ver no canal junto com os atletas. E as pombas voltando. Valeu, galera.